Olá, minha querida, pronta para iniciar a jornada de reprogramação da sua mente? Eu sou Mariana Machado, consteladora especialista em reprogramação e posicionamento, e hoje eu vim aqui transbordar para você as declarações poderosas retiradas do livro Os Segredos da Mente Milionária, de T. Harv Eker. As declarações estão divididas em sessões e todas as sessões você encontra aqui no canal. Aprecie sem moderação. Eu mesma crio o meu próprio grau de sucesso financeiro. Eu tenho uma mente milionária. A minha meta é ficar milionária e mais ainda. Eu tenho uma mente milionária. Eu me comprometo a ser rica. Eu tenho uma mente milionária. Eu penso grande, eu escolho ajudar milhares de pessoas. Eu tenho uma mente milionária. Eu focalizo as oportunidades e não os obstáculos. Eu tenho uma mente milionária. Eu admiro as pessoas ricas, eu abençoo as pessoas ricas. Eu amo pessoas ricas. Eu vou ser uma pessoa rica também. Eu tenho uma mente milionária. Eu mesma crio o meu próprio grau de sucesso financeiro. Eu tenho uma mente milionária. A minha meta é ficar milionária e mais ainda. Eu tenho uma mente milionária. Eu me comprometo a ser rica. Eu tenho uma mente milionária. Eu penso grande, eu escolho ajudar milhares de pessoas. Eu tenho uma mente milionária. Eu focalizo as oportunidades e não os obstáculos. Eu tenho uma mente milionária. Eu admiro as pessoas ricas, eu abençoo as pessoas ricas. Eu amo pessoas ricas. Eu vou ser uma pessoa rica também. Eu tenho uma mente milionária. Eu mesma crio o meu próprio grau de sucesso financeiro. Eu tenho uma mente milionária. A minha meta é ficar milionária e mais ainda. Eu tenho uma mente milionária. Eu me comprometo a ser rica. Eu tenho uma mente milionária. Eu penso grande, eu escolho ajudar milhares de pessoas. Eu tenho uma mente milionária. Eu focalizo as oportunidades e não os obstáculos. Eu tenho uma mente milionária. Eu admiro as pessoas ricas, eu abençoo as pessoas ricas. Eu amo pessoas ricas. Eu vou ser uma pessoa rica também. Eu tenho uma mente milionária. Eu mesma crio o meu próprio grau de sucesso financeiro. Eu tenho uma mente milionária. A minha meta é ficar milionária e mais ainda. Eu tenho uma mente milionária. Eu me comprometo a ser rica. Eu tenho uma mente milionária. Eu penso grande, eu escolho ajudar milhares de pessoas. Eu tenho uma mente milionária. Eu focalizo as oportunidades e não os obstáculos. Eu tenho uma mente milionária. Eu admiro as pessoas ricas, eu abençoo as pessoas ricas. Eu amo pessoas ricas. Eu vou ser uma pessoa rica também. Eu tenho uma mente milionária. Eu mesma crio o meu próprio grau de sucesso financeiro. Eu tenho uma mente milionária. A minha meta é ficar milionária e mais ainda. Eu tenho uma mente milionária. Eu me comprometo a ser rica. Eu tenho uma mente milionária.
Eu penso grande, eu escolho ajudar milhares de pessoas. Eu tenho uma mente milionária. Eu focalizo as oportunidades e não os obstáculos. Eu tenho uma mente milionária. Eu admiro as pessoas ricas, eu abençoo as pessoas ricas. Eu amo pessoas ricas. Eu vou ser uma pessoa rica também. Eu tenho uma mente milionária. Eu mesma crio o meu próprio grau de sucesso financeiro. Eu tenho uma mente milionária. A minha meta é ficar milionária e mais ainda. Eu tenho uma mente milionária. Eu me comprometo a ser rica. Eu tenho uma mente milionária. Eu penso grande. Eu escolho ajudar milhares de pessoas. Eu tenho uma mente milionária. Eu focalizo as oportunidades e não os obstáculos. Eu tenho uma mente milionária. Eu admiro as pessoas ricas. Eu abençoo as pessoas ricas. Eu amo pessoas ricas. Eu vou ser uma pessoa rica também. Eu tenho uma mente milionária. Eu mesma crio o meu próprio grau de sucesso financeiro. Eu tenho uma mente milionária. A minha meta é ficar milionária e mais ainda. Eu tenho uma mente milionária. Eu me comprometo a ser rica. Eu tenho uma mente milionária. Eu penso grande. Eu escolho ajudar milhares de pessoas. Eu tenho uma mente milionária. Eu focalizo as oportunidades e não os obstáculos. Eu tenho uma mente milionária. Eu admiro as pessoas ricas. Eu abençoo as pessoas ricas. Eu amo pessoas ricas. Eu vou ser uma pessoa rica também. Eu tenho uma mente milionária. Eu mesma crio o meu próprio grau de sucesso financeiro. Eu tenho uma mente milionária. A minha meta é ficar milionária e mais ainda. Eu tenho uma mente milionária. Eu me comprometo a ser rica. Eu tenho uma mente milionária. Eu penso grande. Eu escolho ajudar milhares de pessoas. Eu tenho uma mente milionária. Eu focalizo as oportunidades e não os obstáculos. Eu tenho uma mente milionária. Eu admiro as pessoas ricas. Eu abençoo as pessoas ricas. Eu amo pessoas ricas. Eu vou ser uma pessoa rica também. Eu tenho uma mente milionária. Eu mesma crio o meu próprio grau de sucesso financeiro. Eu tenho uma mente milionária. A minha meta é ficar milionária e mais ainda. Eu tenho uma mente milionária. Eu me comprometo a ser rica. Eu tenho uma mente milionária. Eu penso grande. Eu escolho ajudar milhares de pessoas. Eu tenho uma mente milionária. Eu focalizo as oportunidades e não os obstáculos. Eu tenho uma mente milionária. Eu admiro as pessoas ricas. Eu abençoo as pessoas ricas. Eu amo pessoas ricas. Eu vou ser uma pessoa rica também. Eu tenho uma mente milionária. Eu mesma crio o meu próprio grau de sucesso financeiro. Eu tenho uma mente milionária. A minha meta é ficar milionária e mais ainda. Eu tenho uma mente milionária. Eu me comprometo a ser rica. Eu tenho uma mente milionária. Eu penso grande.
Eu escolho ajudar milhares de pessoas. Eu tenho uma mente milionária. Eu focalizo as oportunidades e não os obstáculos. Eu tenho uma mente milionária. Eu admiro as pessoas ricas. Eu abençoo as pessoas ricas. Eu amo pessoas ricas. Eu vou ser uma pessoa rica também. Eu tenho uma mente milionária. Eu mesma crio o meu próprio grau de sucesso financeiro. Eu tenho uma mente milionária. A minha meta é ficar milionária e mais ainda. Eu tenho uma mente milionária. Eu me comprometo a ser rica. Eu tenho uma mente milionária. Eu penso grande. Eu escolho ajudar milhares de pessoas. Eu tenho uma mente milionária. Eu focalizo as oportunidades e não os obstáculos. Eu tenho uma mente milionária. Eu admiro as pessoas ricas. Eu abençoo as pessoas ricas. Eu amo pessoas ricas. Eu vou ser uma pessoa rica também. Eu tenho uma mente milionária.